Bem, vamos dar continuidade às apresentações. Agora o Arivaldo, ele tem como tema a questão transgênero. Pode falar o microfone, já pode tomar. Obrigado. Tema é ética versus tudo. Boa noite a todos. Bom, esse artigo vai mostrar umas ideias de um autor chamado João Matar. Ética versus utopia. Ética é realidade ou utopia. Ser ético é ser bom. Ética não é apenas esse conceito marxista, bem versus mal. Isso seria uma ideia muito frágil para sustentar o que realmente significa ética. Definição de ética. Ética deriva do grego ethos, significa caráter, modo de ser de uma pessoa. Ética é um conjunto de valores morais e princípios. Serve para estabelecer o equilíbrio social. A ética deve partir do indivíduo e envolver o coletivo. A evolução da humanidade. O homem trocou a liberdade e a harmonia natural do universo pelo caos, a anarquia das regras e convenções. A invenção de Deus trouxe, Deus dos homens, trouxe uma explicação absoluta e incontestável. Isso não é uma ideia ou um valor religioso, tá? Por favor, é um conceito só explicando como Deus funciona para o homem como um instrumento de manipulação. Estabelecer o poder daquele que tem a procuração para tratar dos assuntos de Deus. A contribuição dos gregos. Entre os séculos 7 e 6 a.C., os gregos pararam de ensinar os fatos da vida através da oratória, passando a utilizar a escrita para enfatizar as ideias. Sócrates começou a desenhar as primeiras linhas da filosofia. O pensamento confrontou as ilusões e exageros dos pregadores do Apocalipse. Os indivíduos começavam a ter poder de criação de suas próprias ideias. Até então, a civilização ela era apenas refém da ideia dos seus líderes. Então, eles iam perpetuando aquilo que eles já aprendiam dos seus antecessores e, com isso, manipulando a favor da conveniência deles. Influências. A religião, para não perder o controle sobre os imperadores e reis, queimou todos que eram contra Deus e seus procuradores. A Santa Inquisição limpou o velho mundo dos rebeldes. Mais tarde, o comércio gerou seu fruto perverso, o capitalismo, aprisionando as civilizações ao poder da moeda e do consumismo. Vendendo a liberdade para os escravos dos feudos, que se tornaram escravos do dinheiro. Personagens. A história está cheia de exemplos de personagens que foram modelos de ética, grandes líderes na religião, na política e em todas as áreas da sociedade. Todavia, muitos não foram éticos o tempo todo. Usaram a ética apenas como instrumento para garantir seus interesses, exigindo dos súditos obediência e respeito aos códigos e dogmas. E aqui nós temos algumas dessas lideranças que utilizaram do poder, da influência e da força que tinham para manipular a vontade dos seus seguidores. Então, ali vocês podem ver Hitler, Stalin, Fidel Castro, Saddam Hussein e outros que têm mais um pouco mais distorcido aí, Mao Tse-Tung e mais alguns. A formação dos valores. As pessoas estruturam seus valores na família, na religião, cultura e regras sociais. Porém, alguns equívocos ocorrem porque esses ambientes são contaminados por preconceitos e regras arbitrárias. É comum que algumas pessoas aceitem tal dominação sem contestar, por conveniência ou por medo, dando ao sistema o poder de controlar suas vidas. Elas se sentem protegidas ou confortáveis. Isso acontece na maioria das civilizações onde existe o poder do ditador. Ele manipula as massas e domina a vontade do seu povo. As regras. O conceito de educação que aceitamos está vinculado ao modelo pré-estabelecido pelos donos do sistema. São criadas regras para condicionar o comportamento do cidadão comum a uma subserviência infinita, estabelecendo o que devemos saber
desejar ou aceitar como verdade. Os poderes, os poderosos têm privilégios e se consideram isentos dessas regras. Os crimes que eles cometem têm perdão instantâneo, se julgam donos da verdade. Esses ditadores, esses manipuladores, eles estabelecem essas regras para dominar a população, mas eles não se sentem atingidos por essas regras. Eles fazem do poder deles a absolvição de todas as suas culpas. Ética. Na sociedade moderna, o indivíduo acredita que existe uma maneira correta de fazer as coisas. Para isso, deu o nome de ética. A ideia salvadora tem a sua pretensão estabelecer um equilíbrio. Para suprimir a falta de caráter epidêmica, o homem moderno tenta buscar na ideia da justiça e lealdade um porto seguro. Valores éticos. O homo economicus mergulha no abismo de vaidade e ganância, subvertendo seus valores a fim de acumular riquezas e poder. Aceitar os valores éticos de uma sociedade é uma questão subjetiva. Tudo o que o indivíduo compreender do mundo irá determinar seus valores. As pessoas têm a capacidade de estabelecer um raciocínio lógico. Muitas abdicam dessa capacidade, deixando de estabelecer suas verdades. Compram verdades prontas, oferecidas pelos meios de comunicação. A mídia é o mais eficaz instrumento de controle de massas. Isso significa que todos nós, independente da formação, da cultura, da criação, temos capacidade de pensar. Temos capacidade de enxergar o mundo e tirar dessas lições os nossos valores. Mas muitos abdicam dessa capacidade e transferem para esses dominantes esse poder e acabam sendo escravos desse domínio. Então, a dominação na sociedade de consumo, os indivíduos buscam o confortável e com decisões fáceis. Seres submissos e alienados, suscetíveis aos modelos econômicos, religiosos e políticos impostos pelo sistema. Os herdeiros dos magnatas egoístas se propagarão no poder, sem sofrer